Um festival de novidades, ofertas e IPI reduzido só na Ford Novesa. É bom upgrade. Upgrade de verdade é na Novesa. Você compra um Fiesta Rocam Hatch 1.0 2013 a partir de R$ 28.400 com direção hidráulica, vidros e travas com acionamento elétrico. E com mais R$ 590 ele vem com ar-condicionado. E mais, Ford Ka com ar-condicionado a partir de R$ 23.400. Isso mesmo, Ford Ka a partir de R$ 23.400. Ofertas irresistíveis com upgrade, o melhor do IPI reduzido só na Ford Novesa.